Fala galera, Fabinho Tech na área e hoje eu vou mostrar para vocês, na minha opinião, um dos melhores smartwatches da linha Ultra até o momento. Eu estou falando do HK 9 Ultra 2. É um smartwatch que possui uma incrível tela AMOLED de 2.02 polegadas com resolução de 485 por 520 pixels. Aqui nós temos o Always On Display. Em sua lateral direita, nós temos o botão coroa com um toque muito suave, muito agradável. As linhas de antena para ficar mais parecido com o smartwatch original. O furinho na parte de cima, na parte de baixo, o microfone. O segundo botão muito bem cortado, muito bem encaixado. Na parte de baixo, nós temos os clique pulseiras, os parafusos reais, o local para fazer o seu carregamento sem fio e os sensores ópticos. Na lateral esquerda, nós temos mais dois furinhos, tanto na parte de cima como na parte de baixo. O speaker com todos os furos abertos e o seu botão laranja, que vocês podem configurar todos os botões desse smartwatch. Para tirar a pulseira é super simples, basta apertar aqui o botão clique e puxar a pulseira para a parte de trás ou para a parte da frente, né? Aqui sai mais fácil. E aqui nós temos uma case que se integra muito bem ao corpo do smartwatch. É um smartwatch de 49 mm. Lógico, a case não fica 100% encaixada, não vai ficar perfeita como se fosse ali um smartwatch original, né? Mas dá para proteger sim numa boa as laterais do smartwatch. O HK 9 Ultra 2 vem nessa caixa, bem bonita, com a textura bem legal. Tá dizendo que o smartwatch possui chat GPT, lojas de aplicativo, watch faces via inteligência artificial, player de música. É um smartwatch, como eu disse, de 49 mm com case de titânio. Titânio não, né? De aço, com jateamento imitando o titânio. Na parte de baixo, QR Code para baixar o aplicativo Wear Fit Pro. Vem manual de instruções na linguagem inglesa e chinesa. Cabo de carregamento por indução. Sempre utilizar uma base de carregamento no padrão 5 volts, 1 ou 2.4 amperes no máximo. Vem com duas pulseiras que vocês escolhem as cores na hora. Eu escolhi essa oceano preta e também vem essa alpine na cor cinza com essa lateralzinha aqui verde. Vocês podem colocar qualquer foto sua como papel de parede. A qualidade fica sensacional porque temos aqui um smartwatch com a tela realmente AMOLED. Para trocar de watch face, segura na tela durante 3 segundos. Nós temos esses modelos aqui. Lá pelo aplicativo Wear Fit Pro tem vários outros modelos diferentes, porém quase tudo paga, né? Quase tudo não, 90% pagas. Para não dizer que não vai te dar nenhuma watch face grátis, ele te dá ali mais ou menos umas 10 watch faces grátis, né? As mais feinhas. No smartwatch nós temos essas aqui. De cima para baixo são as notificações. O botão coroa nessa parte aqui infelizmente não interage. Vocês têm que scrollar com o dedo. WhatsApp convencional, WhatsApp business, e-mail, Instagram, Telegram. Aí vocês clicam na rede social que vocês querem ler as mensagens. Aí sim o botão coroa começa a interagir, tá vendo? Deixa eu mostrar uma coisa bacana para vocês. Ele pode ler várias linhas de mensagens. O botão coroa aqui não interage também. Vocês têm que scrollar com o dedo. Ele mostra várias linhas. Pode scrollar bastante também. Quase que ele mostra a música inteira, tá vendo? E aqui, olha só, o HK 9 Ultra 2 consegue ler alguns emojis, galera. Bem bacana, hein? De baixo para cima, vai entrar aqui nos menus de atalho do novo sistema, o Watch OS 10. O botão coroa também não interage nessa parte. Vocês têm que interagir com o dedo. E também quando clica e mantém segurado, não abre aquela opção para vocês retirarem os atalhos. Da esquerda para a direita, nós temos a tela dividida, que vocês podem trocar também por outra tela. Daqui a pouco eu mostro para vocês. Da direita para a esquerda, nós temos os outros atalhos, batimentos cardíacos, monitoramento das horas de sono, o aplicativo de clima. Aqui nós temos o aplicativo de controle de música. Vocês podem ouvir música na memória interna do seu smartwatch ou do seu smartphone. O botão coroa serve para aumentar ou diminuir o volume. Aqui é para vocês verem as músicas que estão na biblioteca, na memória interna do smartwatch. Clicando uma vez no botão coroa, vai mostrar os aplicativos do sistema. Clicando duas vezes, vai mudar entre os estilos de menus. Cada estilo de menu possui um fundo animado. Isso aí é bem interessante. Recebeu mensagem ali, você viu? Vocês podem colocar para o smartwatch bipar, acender a tela, vibrar. Isso aqui é o menu em cascata. Isso aqui é o menu colmeia convencional que todo mundo já conhece. E clicando no botão coroa e segurando, vocês vão abrir aqui o menu de desligamento para desligar,
sirene, reiniciar e fazer uma chamada de emergência. E clicando bem rapidamente no botão coroa, vão abrir aqui as tarefas recentes com todos os aplicativos que vocês usaram. O segundo botão vai abrir os outros atalhos, com menus, conexão, girar o punho para ativar a tela, nível de bateria, brilho, QR Code, modo não perturbe. Vocês podem também tirar os aplicativos que vocês não usam, colocar algum outro que vocês queiram. Clicando duas vezes rapidamente no segundo botão, vai abrir aqui o NFC. Porém, NFC apenas para abrir fechaduras eletrônicas, são tags NFC. Vocês não conseguem fazer pagamentos por aproximação com esse smartwatch, nem com nenhum dos outros que eu já trouxe aqui no canal. Clicando e deixando segurado por mais ou menos 3 ou 4 segundos, ele vai abrir aqui o controlador do assistente do seu smartphone, que funciona tanto para Android como para iOS. O botão laranja, clicando uma vez, vai abrir as modalidades esportivas. Ele tem esses modos esportivos aqui, com uma animação bem bonita para cada um deles. Tem correr e caminhar, natação, esporte ao ar livre, dança. Clicando duas vezes no botão laranja, vai abrir o aplicativo de dados. Ele é super editável. Nessa primeira tela, clicando aqui em cima nesses tracinhos, vai mostrar aqui o resumo dos registros. Pode alterar os objetivos, como os passos dados, o tempo de treino e também a contagem de atividades. E clicando e segurando no botão laranja, vai abrir o teclado manco, como eu já disse, que não tem nem asterisco nem sustenido. Dando uma olhadinha bem rapidamente nos aplicativos do HK9 Ultra 2, nós temos aqui o seu mercado de aplicativos, com alguns jogos e alguns apps que vocês podem instalar lá pela lojinha do aplicativo Wear Fit Pro. Esse aqui é aquele Fruit, para vocês cortarem a melancia, tá vendo? E vocês podem instalar outros jogos pela lojinha do aplicativo, tá vendo? Vocês também podem trocar as Watch Faces via inteligência artificial, onde tem esse bonequinho aqui, tá vendo? Clica nele, clica aqui, fala alguma coisa. Papel de parede com sol e praia. Papel de parede com sol e praia. Aí clica aqui em iniciar. Durante o cálculo da inteligência artificial, abre o aplicativo Wear Fit Pro para que a imagem seja guardada localmente. Bora ver se ele acha agora para mostrar a vocês. Ele vai pegar um papel de parede com sol, com praia, será? Aí, tá vendo? Conseguiu encontrar um papel de parede com uma praiazinha. Usar como? Aí, ó. Vamos fazer uma última tentativa aqui. Papel de parede com várias frutas, recebendo ali notificações. Quando ele busca assim duas vezes, é porque vai funcionar, tá vendo? Tá enchendo aqui embaixo, carregando a transferência. Aí, ó, e dessa vez funcionou. Um papel de parede com várias frutas. Ele colocou o que ali? Carambola, pitaia, acho que laranja. Pelo menos funciona, né? Ali o aplicativo de controle de música, o aplicativo para gravar a voz, chat GPT. Vocês podem perguntar alguma coisa, clica aqui, faz uma pergunta. Qual o nome dos dias da semana? E ele mostra tudo certinho, tá vendo? Domingo, segunda, terça, quarta, quinta, sexta, sábado. Depois nós temos memorando inteligente, ritmo cardíaco, pressão arterial, oxigenação sanguínea, os esportes, aplicativo de controle de sono, o aplicativo de estresse, chamadas telefônicas, tempo, alarme. Ele vibra e toca também, igualzinho o Hello Watch 3, Hello Watch 3 Plus. O aplicativo de respiração em metálico, ele vai mostrar ali o acúmulo da semana, as atividades que vocês fizeram durante toda a semana, vai mostrar ali um acúmulo, né? Tirar uma foto remotamente, encontrar o telefone, as mensagens, o calendário, as definições, os joguinhos, temporizador, a calculadora, drenagem, caso vocês molhem o smartwatch, cronômetro, sirene, assistente de voz, controlar as redes vizinhas, tic-tac e a rede laranjinha, a bússola, cartões de visita, são os QR Codes das redes sociais, carteira, vocês só vão poder tirar o QR Code lá do PayPal para receber pagamentos, açúcar no sangue, vocês clicam, ele vai fazer a busca e vai te mostrar, eu e ele é o nome da cidade que vocês estão, frequência respiratória, a mesma coisa. Vocês podem ver mais informações e mais detalhes lá no Wear Fit Pro. Aqui é o joguinho de avião, aqui é a calculadora de índice, o joguinho de carro, o joguinho da melancia e aquele último joguinho instalado, tá vendo? O Tetris. E aqui vocês clicam e volta para os menus, os estilos de menus que eu já mostrei para vocês no início do vídeo. O smartwatch tem uma agilidade muito boa,
transições, transparência, animações, muito melhor do que os outros smartwatches desse nível que eu já fiz vídeo aqui no canal, o Hello Watch 3, o Hello Watch 3 Plus. Olha só as animações que nós temos quando vocês abrem os aplicativos, tá vendo? Clica, ele tem uma animação de abertura, tem animação de fechamento. É um smartwatch que tem uma fluidez muito boa. Ele possui aquele processador SF32LB512 com 128 MB de memória RAM e 2 GB de armazenamento interno. Aqui são as informações pessoais. Ele vai pegar sua foto, algumas informações lá do aplicativo. Depois vocês podem configurar tudo do smartwatch, como notificações, universal, não perturbe, brilho de tela e ecrã. Vocês podem ativar a ilha dinâmica, vocês podem desligar a tela apenas colocando a palma da mão em cima. Som e toque, controle de gestos, para quando vocês receberem uma ligação, vocês dão um gestozinho assim, ele vai atender a ligação e funciona. Em definição de tecla, vocês vão escolher o que é que os botões vão fazer. Esse botão aqui de baixo mesmo, que ele vai fazer com duplo clique, com a pressão longa. Configurações para o aplicativo de controle de sono, esportes, nível cardíaco, relógio de cabeceira, os menus, ilha ágil. Aparece ali um urso fazendo malabarismo, se equilibrando na cordinha, enquanto o aplicativo de controle de música está rolando ali em segundo plano. Quando vocês estão recarregando o smartwatch, também aparecem algumas informações. Definições da tela lateral, que é quando vocês pincelam da esquerda para a direita, ele vai abrir a tela dividida, ou então ele vai abrir esta opção aqui, tá vendo? Que são os menus de atalho, e vocês podem desativar ou ativar outros aplicativos, tá vendo? Depois nós temos as configurações para lembrete de saúde, poupança de energia e guia de ajuda. O Bluetooth de conexão é a versão 5.2 e ele se conecta e reconecta automaticamente ao seu smartphone sem nenhum tipo de problema. Quando você se afasta do seu smartphone e torna a voltar para perto de novo, ele vai se autoconectar sem precisar nenhum tipo de intervenção do usuário. Coisa que não acontece até hoje lá no Hello Watch 3 Plus. A bateria possui 380 mAh com autonomia para 3 a 5 dias de uso. Lógico, isso aí vai depender muito da usabilidade de cada um. E se vocês gostaram desse smartwatch, primeiro, vocês vão entrar lá nos meus grupos de cupons e ofertas para pegar os cupons de descontos de frete grátis, os cupons de descontos que vão deixar o valor desse smartwatch ainda menor, valeu? É um grupo do WhatsApp, um grupo do Telegram. Aproveita e já se inscreve aqui no nosso canal, caso ainda não seja inscrito, e qualquer dúvida já sabe. É só deixar embaixo nos comentários que eu tenho o maior prazer em interagir com todos vocês, valeu? Te encontro nos próximos vídeos, fui e tchau, tchau!